A Dinorah viajou? Ela tá muito sentida, Gustavo. Não me contou detalhes, mas eu pude perceber o estresse. Eu tenho parentes em Conservatória, uma cidade muito agradável no interior do estado. Um pouco tranquila demais para quem gosta dessa confusão de Copacabana, mas é perfeita para Dinorah descansar os nervos. Ela tá hospedada na minha tia Arlete. E os meus filhos? Vão dormir com a Iracema. Mas é claro que você pode pegá-los para jantar com você, se você quiser. Ela tá muito chateada. Não queria nem te avisar. Eu insisti para ela telefonar. Ela não quis. Mas disse que eu podia vir aqui falar com você. Achei melhor vir te avisar pessoalmente. Acho que vai ser bom. Pelo menos a gente esfria a cabeça por uns dias. Depois a gente se acerta. Olha, Nery. Eu amo a Dinorah. Ela é a mulher da minha vida. E se eu não tô conseguindo fazer com que ela acredite nisso, pelo menos eu quero que os meus amigos saibam. Obrigado, viu? Vocês agradecem. Tchau. Vem cá. Essa oportunidade que eu tenho de ter uma conversa definitiva com a Diana pra ele esquecer que eu existo. Gustavo, a Diana é turrona. Você tem certeza que ia conversar com ela? Ah, mas eu preciso dar um basta nisso. Ela começou a aparecer aqui no trabalho. Olha aqui, faz um favor. Marca um encontro com ela na sua casa hoje à noite pra conversar com ela com calma, sem estresse. Aproveitando que a Dinorah foi viajar, eu acabo de uma vez por todas com esse rolo. Tá? Tá bom, se você faz questão. Ok. O Antenor está no quarto. Ele está descansando. Ele precisa se refazer do cateterismo. E qual é o resultado, doutor? A obstrução da artéria foi muito extensa. Ele precisa fazer uma ponte de safena. Colocar um pedaço de veia para desviar o sangue e voltar a irrigar normalmente o coração. Mas isso não é arriscado, doutor? Olha, hoje em dia é uma cirurgia considerada de baixo risco. Um pouco demorada, cerca de 3 horas, mas não deixa de ser complexa. Complexa e demorada? Uhum. Pobre Antenor. Você acha que ele aguenta, doutor? Manda me chamar, Antenor. Uhum. Já tá podendo receber visita, não é melhor descansar um pouco mais? Eu descanso amanhã durante a cirurgia. Hoje foi só uma bobagemzinha aqui, isso. E você não é uma visita, rapaz. Além disso... Não. Vamos falar de trabalho aqui, né, Antenor? Quietinho, fica quietinho. Eu preciso falar de trabalho. Eu tenho de me afastar do grupo. Claro que tem. Mas eu não quero. Mas precisa, você não pode voltar a trabalhar agora. Exatamente. E qual é a única maneira de eu me poupar sem me afastar da presidência? O que você está querendo dizer com isso? Quem é meu único possível substituto? O mais rebelde, o mais complicado... O menos obediente dos meus colegas de trabalho. Quem é? Quem é o único que pode... Que pode me deixar dormir sossegado com as minhas safenas? Sem ter aquela sensação de que... Tudo aquilo que eu construí... Com muita luta durante anos... Não está indo abaixo. Eu sei que é muito. A presidência do grupo. Mas eu acho que eu posso pedir. E eu não posso negar. Claro que eu fico no teu lugar. É por pouco tempo, eu tenho certeza disso. Eu não vou estar te substituindo porque você é insubstituível. Mas o grupo não vai por água abaixo, não. Pode dormir tranquilo. Você e suas safenas.